Com três homens na frente. O que você me diz, Maurão? Depois parecia ser crime usar um 4-3-3, mas a gente tem visto nos últimos 10 anos um dos mais bacanas da história do futebol. Começam as emoções deste jogo. Company, a metida de bola para frente. A metida de bola. Chegou para isolar a bola, que estava passeando. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Company. Recebe Nasri. Ele chegou com tudo. Recebeu o passe. A cabeçada. Essa assustou, hein? Quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. O Anderlecht vai tomar muito cuidado com as contusões depois do que aconteceu no jogo passado. Perdeu o equilíbrio e a jogada. O time conseguiu o contra-ataque. Olha a batida, vem a batida! De cara pro gol, voltou pra dentro com categoria. A cara do gol, você acha que ele ia errar? Começaram muito bem hoje. Bola para fora. Ele procura o espaço para cruzar. Bola na área. E a bola chegou nele. Chutou! Por muito pouco. Faltou. Partiu pra frente pela ponta esquerda. Ele trata a bola com muito carinho.
O ataque tem escanteio. Errou o passe, a bola ficou fácil com o goleiro. Jogou na frente para ver o que dá. Ele avança, ninguém segura. Passou pelo marcador. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Nasri tentou o passe. Chadli, bola para ele na lateral. Tentou de cabeça. Teve muita tranquilidade e conseguiu finalizar bem. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo time, principalmente se você conseguiu achar um buraco para fazer um belo lance. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Lá vem ele, pela esquerda. Cruzou. Salvou o goleiro. Chegou na hora certa. Nasri. Chadli. Mandou. Desarmou o adversário e saiu com ela. Chadli. Tá bonito demais, mas tem que soltar a bola. Chadli. Ih, rapaz, agora complicou pra eles. E é escanteio. A bola fica tranquila com o goleiro. Isso que eu gosto. Muita movimentação no campo de ataque. Os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo. É por aí, Milton. E você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É o futebol. Pra mim é assim, Milton. E cada vez mais. Não pode ter um poste fixo. A não ser que seja um gênio, já não tem tantos gênios assim. Você tem que criar alternativas, opções para confundir a marcação e dar opção pro seu time. Nasri procurou alguém ali na frente. A batida! Defesa! Chutou para longe para arrumar a casa. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Bola enfiada entre a marcação. E lá vem o cruzamento. Colocou a bola na frente. Passe para frente. O juiz aponta o centro. Para ver um belo jogo como esse. Vitória tranquilíssima. Já rolou a bola para a segunda etapa. Abriu o jogo na frente. Deixou para trás a defesa. Ele segue com a bola. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu.
Chegou bem, recuperou a bola. Fez o simples e afastou o perigo. O Bruges defendeu seu técnico depois da rodada passada. Não faltaram críticas às decisões que ele tomou na partida. Até o filho da minha mãe sabia que não ia dar certo. E foi o que aconteceu. Ele errou demais e o resultado a gente viu em campo. Lançamento por entre a defesa. Recebeu livre na ponta. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Defesaça! Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Meteu ali pela direita. Vem o passe. Ele tem espaço para a jogada. E ele perdeu o domínio da bola. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Jogou para a área. Jogou a bola lá para frente. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Abriu o jogo pela esquerda. Vai tentar chegar à linha de fundo. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Company. Chadli. Nasri. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola ali para o companheiro. E o time parte em contra-ataque. Recebeu em condições de avançar. Tentou o passe. Estava bem ali, tomou a bola. Metida de bola ali para o companheiro. Bola enfiada entre a marcação. Bateu para o gol. Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Esse é o terceiro gol feito com estilo. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O time fez 2 substituições. Será que ele vai só mudar nomes ou vai mudar números também, hein, Milton? Vai rolar mais uma vez a bola. Placar de 3 a 0. Recuou para o goleiro. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A intenção foi ótima, mas na prática... Despachou lá para frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Nasri. A posição é boa. Olha só, que grande arrancada. Roubou a bola. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Mandou a bola para o ataque. E o time perde a bola no ataque. Olhou e cortou essa bola. Partiram da defesa para o ataque. Ele seguiu em frente. Chadli tentou a metida de bola. Meteu o bico nela, o goleiro. Fez o lançamento para frente. Agora é com o Nasri. O
Boa chance por ali. Jogou pro lado que estava virado e pôs ordem na casa. Passe para frente. Lá vem o contra-ataque. Abriu ali pela direita. Procurou alguém ali na frente. Lá, agora vai mandar daí. Gol! O time descontou, mas ainda falta muito. 2 gols de diferença. Ele caprichou demais nesta bola. Foi um lindo gol. O que você de... Está encerrada a partida. 3 pontos conquistados. Uma bela exibição. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. É aquela coisa que nós comentaristas adoramos falar, meu irmão. Abre pelos cantos, pelas pontas, que o meio está congestionado. Aquele blá blá blá, pô. Esse é o time que aproveito sai. Agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. É sempre um prazer enorme. E também um.